A venda de carros usados nunca esteve tão em alta quanto agora. O mercado se aqueceu durante a pandemia. Essa concessionária acaba de inaugurar duas lojas, confiante na recuperação da economia. Esse período você tem que refletir, ver se você tem realmente pôr o pé no chão, estar muito seguro do seu negócio, dos seus custos, para que você possa acreditar e continuar. Uma pesquisa da ACIEG, em que foram consultados empresários dos mais diversos segmentos, mostra que 82% deles estão otimistas para 2022. Quase 42% já conseguiram retomar ao patamar de vendas pré-Covid. Mas existe o outro lado. Mais de 30% dos empresários tiveram retração nos negócios. Cerca de 2,3% tiveram suas receitas impactadas em mais de 90%. Esses agora precisam reorganizar a casa, liquidar as dívidas, repor o estoque e ter algum dinheiro em caixa. Sensível ao momento, a ACIEG disponibilizou uma plataforma no site acieg.com.br. Lá, os que estão endividados vão ter a oportunidade de renegociar e obter crédito para recomeçar. Nós estamos lançando agora uma nova fintech chamada ACIEX Bank. Essa fintech, ela não vai chegar e te emprestar o dinheiro propriamente dito. Nós temos lá várias linhas de crédito de acordo com a sua necessidade. Mas dentro dessa plataforma, você vai conseguir negociar com seus fornecedores. Nós temos uma câmara de arbitragem e mediação, onde a gente vai conseguir te auxiliar para fazer uma negociação muito mais tranquila, tirando aquela juros, multas, aquelas coisas pesadas do dia a dia.